Золото уже под... Своего знака. Ну, кстати, еще придем, да? Thank you.
brincam, brincam. Soltarem aí o macaco para aquele gol. E depois um volta aos macacos muito rápido. Isso é pior que está jogado.
Eu não grande que é. People, metam-se aí. Tem que ser rápido, tem que ser rápido. Estão duras as duas amarelas que é mais cima. I don't know how this is called health now.